Konnichiwa, watashiwa, baka desu. E hoje eu tô aqui, né, com o speed painting do desenho que eu transformei a minha cachorrinha em furry. É, pois é, eu transformei a minha cachorra em um personagem furry. E eu confesso, eu achei que ficou muito bonitinho. Vocês vão ver mais pro final, mas isso foi um dos desenhos que eu mais gostei de fazer. Ela tava do meu lado, toda vez que eu fazia o desenho, eu olhava pra carinha fofa dela, então... Eu realmente adorei fazer esse desenho. Enfim, a gente não tá aqui pra falar só sobre o desenho, mas a gente tá aqui pra falar também sobre a vacina da Covid, a vacinação, né? Que, enfim, a nossa luz chegou, porque todo mundo desesperado com um vírus mortal lá fora, e a vacina é a única coisa que pode tirar a gente dessa situação. E... por mais que a vacina seja realmente a melhor coisa que vai acontecer para essa pandemia, tem muita, mas muita gente que não entende isso. É, gente que não entende. Pessoas que abusam do quanto de influência e poder elas têm para serem vacinadas primeiro. Pessoas que acreditam que a vacina é um vírus chinês, Illuminati, esse tipo de coisa louca. Mas hoje a gente vai falar sobre isso, sobre tudo isso. Bom, pra começar, quem pode tomar a vacina? Por enquanto a vacina vai ser distribuída, vai começar a ser distribuída pra população indígena, depois vai pro grupo de... pros grupos de risco. Ah, é. Primeiro população indígena e oficiais de saúde, como médicos, enfermeiros, enfim. Depois vão para idosos, pessoas com doença autoimune e tal. O povo com mais risco de pegar o corona. E depois vão para a população mais saudável. Ah, e primeiro também vai para a população carcerária. Mas tem gente que abusa disso e já tem político sendo vacinado. É óbvio que alguns políticos vão ser vacinados primeiro, como por exemplo Joe Biden, que foi vacinado, né, com a vacina da Covid-19, mas tem alguns políticos que não deveriam estar sendo vacinados e alguns empresários ricos também que não deveriam estar sendo vacinados, pagando pra isso, no caso. E, sendo sincero, a pessoa que faz isso é muita cara de pau, né? Pra não dizer outra coisa, é muita cara de pau. Eu não falo aqui por causa do YouTube, mas... olha... se algum dia uma pessoa chegar a ver esse vídeo e fizer parte desse complôzinho aí, pelo amor, olha, você tá de parabéns. Não sei como é que os cupim ainda não comeram essa cara de pau. Mas enfim, né? Tem gente desonesta pra tudo. Isso aí não é muito discutível. Mas, em compensação, também tem uns maluco doido. A lá Olavo de Carvalho, né? Porque o Olavo de Carvalho, ele... algum dia eu tenho que fazer um vídeo sobre o Olavo, a Damares e a Paula Fernandes. Não, Paula Fernandes não, gente. Ana Paula Valadão. Desculpa, Paula Fernandes. É Ana Paula Valadão. Esse povo é muito louco. Esse povo é muito alucinado. Assim, sabe a fanfic? Eles escrevem a fanfic da fanfic da fanfic. Do mundo real, tipo assim, é maravilhoso. Esse povo é fantástico. Qualquer dia eu faço um vídeo deles. Já esperem que vai ser o melhor vídeo desse canal. Enfim, tem gente falando que a vacina, já que, bom, ela veio da China, ela tá com chip chinês, o chip tá besta, e sei lá o que, vai contaminar todo mundo, sei lá o que, sei lá o que. Bom, gente, pelo amor de Deus, a gente tá no meio de uma pandemia. Eu já acho um absurdo esse povo conspirando assim, ai não, a China inventou o vírus. Se inventou ou se não inventou, faz diferença?
faz diferença agora, assim, você aí, seu Jorge de 55 anos, o que vai mudar? O vírus já tá aí. Eu não vou nem dizer que isso é um absurdo, partindo do princípio de que a China também foi contaminada, né? Eu não vou nem entrar nesse campo aí, porque eu já rebato tudo. Mas e daí? O vírus já tá aqui e o único jeito é a vacina. Você querendo ou não, seu Jorge de 55 anos, você vai ter que tomar essa vacina. Porque o problema não é você se infectar com corona. Se fosse só você, tudo bem. O problema é seu risco. O problema é você contaminar a galera ao seu redor. Esse é o problema. E esse é o problema de não usar máscara também. Porque a máscara, pra vocês não sabem, ela não é muito eficaz em te proteger contra o corona, mas ela é eficaz em proteger os outros contra a sua própria, o seu próprio espirro, a sua própria tosse. É nisso que ela é eficaz. Então usa a porcaria da máscara, por favor, eu não quero ser contaminado de corona. Enfim, a vacina não vai contaminar ninguém. Ninguém vai sair com chip Illuminati matando todo mundo. Ninguém vai virar zumbi. Pelo amor de tudo que é mais tudo, tomem a vacina. Mas esperem a vez de vocês também, né? Não vamos tomar na frente dos coleguinhas que realmente precisam mais. Porque assim, tudo bem, todo mundo tá ansioso pela vacina. Ah, é verdade, nem esqueci até de falar de um ponto muito importante. A esposa, acho que do Eduardo, né, do Bananinha, ela chegou e falou, né, no stories do Instagram dela: ah, quem é antivacina é um bando de demente, um bando de retardado. E aí, o Bolsonaro deu uma coça nela. Lá foi a mulher desmentir, falando que tava no calor do momento. Ai, gente, é maravilhoso. A família Bolsonaro também é outra. Nossa senhora, eles são maravilhosos. É tipo um circo. É incrível, a gente elegeu um bando de palhaço. Acho que seria melhor ter votado no Tiririca pra presidente. Ai, meu Deus do céu. Mais um outro louco antivacina. Não escutem ele, por favor, ele já mandou o povo tomar cloroquina. Cloroquina não funciona e pode matar. Mata! Não escutem ele, pelo amor de mim. Não escuta esse cara. Ele vai mandar todo mundo pra vala. Simplesmente, fiquem em casa, usem máscara, passem álcool em gel. E na hora que chegar a vacina, tomem. E se você for um pai irresponsável que não vai deixar seu filho tomar vacina, eu não posso xingar aqui por causa do YouTube, mas a minha raiva com você é de um tamanho, porque, assim, você vai sair contaminando todo mundo com o seu Covid. Outro, a criança, gente. Nossa senhora, eu fico com raiva genuína. Gente, vamos tomar cuidado. Por favor, sejam um pouquinho críticos, um pouquinho inteligentes. Só um pouquinho, não é muito não. Você não precisa ser muito inteligente não. Só um pouquinho, só o suficiente pra manter a humanidade viva. Só isso que eu te peço, assim. Que eu não tô muito afim de morrer por um vírus, não. Eu confesso, eu não quero muito não. Então, por favor, gente, toma a vacina. E esperem no lugar de vocês. Porque teve até uma menina no TikTok que ela era filha de algum político ou de algum empresário. E ela contou que ela tomou a vacina antes, né, do que ela poderia, né? Que ela foi privilegiada de ter tomado a vacina, sendo que ela não poderia ter feito isso. Ela não poderia ter tomado a vacina antes dos grupos de risco. Ela foi lá se gabar no TikTok. Gente, olha a cara de pau da pessoa, olha... Gente, eu sei que a humanidade é ruim, mas nesse nível, cara... Olha, eu vou te contar, menina do TikTok, que também não tava... Eu sempre falo, né, eu vou te contar, ninguém tava nesse vídeo, né, pras pessoas que eu tô falando, mas enfim... Vou te contar aqui, o que você fez é quase um assassinato, é quase um genocídio, na verdade... Porque você tá tirando a vacina de quem realmente precisa. Uma pessoa pode ter morrido por sua culpa. Dorme com essa noite, querida. Dorme sabendo que você pode ter matado alguém. Tá?
É só isso. Eu desejo todo bem pra ti, mas também quero que você, durante a noite, fique pensando naquela família toda feliz que perdeu um parente, tá em luto, a família inteira chorando por sua culpa. Por culpa da sua família. Dorme com essa. Então, gente, vamos ser conscientes. Vamos tomar vacina, vamos respeitar o coleguinha. Vamos ser seres racionais, né? A humanidade é tão boa por causa disso, a gente é racional. Vamos ser racionais. Não vamos contaminar os outros, não vamos se contaminar. E é isso. Esse foi o desenho. Eu fico muito fofo. Eu amei esse desenho demais. E então, um beijo, um queijo. Até o próximo vídeo. Deixa seu like ou seu dislike. Comenta, não esquece de compartilhar. E falou! I could even know how